Gente, a gente vai gravar um vídeo comendo uma coisa que a gente não sabe o que é. Eu não sei, mas a produção vai trazer aqui. Então, já vai deixando o seu like, se inscreva no canal. O sininho é muito fácil, gente. Só tu vir aqui, vai ter um negócio escrito aqui. Daí tu vai apertar e vai se inscrever. Daí no sino você aperta, vai lá no de cima e pronto, o sininho está aberto. E deixa o seu like. Deixe bastante like. Então, roda a vinheta. A gente vai então uma vinheta. Roda a vinheta. Super comininho. Pera aí, gente. Que não é assim a vinheta. Super poderosa, super maluquinhas. Super poderosa, super maluquinhas. Tu tem que cantar, né, também, né, Bruna? Super poderosas, super maluquinhas, super poderosas, super maluquinhas. Super poderosas e ar maluquinhas. Eu sou poderosa e ela é maluquinha. Você não chegou. Ai, não, não, não mostra, não mostra, mostra. Volta aqui. Esse aqui é o meu pai, gente. Eu já mostrei ele em um vídeo. Fecha a porta. Gente, o que será que é isso? A gente vai mostrar em 3, 2, 1. É comida. O que será que é isso? Expert. Dá uma colher aí. Mostra pra mim. Mano, peraí, eu peguei uma grande. Vai pegar o farelinho. Olha aqui, Bruna. Bom. Bom, né? É bom. Meu Deus, não sabe comer, meu Deus. É só pegar? Ah, tô fez assim, ó. Caiu tudo aqui também. Pai não deu dois potes. É, pede pra ele um pote, mas... Daí tu pega, tu fica com esse outro pote. Voltei, gente. Vocês. A galera não tá te vendo. Oi. A gente só quer descobrir o nome disso, né? Pera, parece. Acho que eu sei o nome disso. Isso daqui não é Birabel? Não. Parecido, né? É Mirabel. Gente, ela fala as coisas tudo errado.
E falo mesmo. Eles nem viram ainda, né? Chuva de... sei lá. Aprovado. Muito aprovado.